objetivo da meditação? Por que que nós meditamos aqui no Japão? Por que que nas culturas orientais nós temos essa prática? Aqui no Japão nós meditamos com o objetivo de controle emocional, de organizar a mente, para a gente ter melhor resultado na nossa vida. Não é verdade? Então imagina, quanto mais caótica é a nossa vida, mais nós precisamos meditar. Como diz um monge, meu amigo, é fácil meditar na montanha, mas vai meditar na tua casa, no teu trabalho, no ônibus que você vai pegar. Então assim, a meditação, essa conexão, eu acredito que seja um processo de transformação, de transformar o inconsciente, o teu material pessoal, em algo que você possa aplicar na tua vida. E com certeza, tanto no pessoal quanto no profissional, você começa a se conectar e ter melhores relacionamentos. 6 passos da medicina oriental para a tua vida. Vivendo aqui no Japão, eu aprendi que integrar quem eu sou pessoalmente com a minha linha profissional traz um caminho, uma jornada com significado. As emoções negativas, elas têm muitas funções. Na verdade, nós podemos dizer que não existem emoções negativas. As emoções, elas são sempre um termômetro para tudo.